E aí pessoal, beleza? Mais uma dica do Dr. Macete aí na área. É, você que está procurando aí o ordem de serviço digital aí, fazer ordem de serviço, cadastro de cliente, fazer várias coisinhas e administrar a sua oficina mecânica, vou deixar aí embaixo aqui na descrição o Work Motors, parceria com a Work Motors / Dr. Macete. É uma versão básica aí que você quiser usar. Peraí, deixa eu parar aqui. Uma versão básica aí. Para você que quiser usar, é uma versão básica. Você pode ter cadastro de cliente, pode ter ordem de serviço, controle de estoque, etc, etc. E se você quiser uma mais avançada aí, um programa mais avançado, entre em contato com eles aí. Você vai deixar na descrição do vídeo aí também o link, né? Você vai clicar lá, você vai ter acesso free a essa plataforma, você do Dr. Macete. E você preenche lá, se você quiser uma versão mais aí sofisticada, vai lá, conversa com o pessoal da Work Motors, que eles vão te dar uma versão mais avançada. Mas uma versão básica aí, para você ter uma noção como funciona essa plataforma, vou deixar debaixo da descrição aí, beleza? Ordem de serviço, cadastro de cliente, ordem de serviço digital e a avançada até nota fiscal, se não me engano, faz, eletrônica. Beleza? Até o próximo vídeo. Vídeo rápido aí, pessoal do YouTube e do Facebook. Beleza? Descrição do vídeo aí. Vai lá. Valeu, pessoal. Vou apertar o stop. Tchau, tchau, pessoal.